Pá, meu som não tá saindo, o que que eu posso fazer? Ah, já sei, tenho dicas do Wiki, vou dar uma olhadinha lá. Fala pessoal, tudo na boa? Olha só, no vídeo de hoje eu vou trazer uma dica muito legal para quem está com um pouquinho de dificuldade na questão de escalas, melodias. Na verdade é mais focado na questão da sonoridade dessas coisas, né? Porque o que acontece? Vários alunos quando começam a fazer escalas e até mesmo acordes, eles têm a tendência em ter esse som aqui, ó. Ou então fazer um Dó maior com esse trastejado, né? Então hoje eu vou tentar, né, passar para ti aí um exercício e uma dica para não acontecer mais esse trastejado no teu som, beleza? Vamos lá! Então galera, por que acontece o trastejado? É muito simples, olha só. A gente tem a casa, né? A casa é dividida por esses trastes, ou trastos aqui, como tu quiser chamar. Então o que acontece? Se a gente apertar o início da casa, né? Ou seja, por exemplo, aqui eu estou na segunda casa, eu vou apertar o traste da frente, certo? Ó, vai sair esse som aqui. Então, por que aconteceu isso? Porque o traste que está o som da casa, né, da nota, é o traste da frente, olha só. Quanto mais perto dele eu tocar, mais limpinho vai sair o som. Quanto mais para cá, menos. Isso porque a corda tem que encostar nesse traste, certo? Se tu cuidar isso nos acordes, ou até mesmo em escalas, em questões mais melódicas, o teu som vai melhorar 500% com certeza. Então galera, pra gente treinar isso, eu tenho um exercício muito legal. Não é um exercício meu, esse exercício eu vi, acho que foi até no YouTube, numa masterclass de um violonista, quando eu ainda estava lá no curso de bacharelado em violão. E desde que eu vi esse vídeo, o meu som melhorou muito, muito mesmo. Porque eu não tinha o cuidado necessário para a posição da mão. Então vamos ao exercício. É um exercício muito fácil, tá? Não é, outro detalhe muito importante. Evite de fazer rápido esse exercício. Esse exercício ele não é para fazer rápido, não é para conquistar velocidade, é para conquistar sonoridade, para conquistar o som mais bonito, certo? Então tem que fazer lento com a posição da mão perfeita. Então olha só. O exercício é bem simples, tá? Coloca o dedo 4, por exemplo, na sétima casa, primeira corda, certo? E já cuida ali, ó, para o dedo 4 ficar do ladinho do traste da frente. Depois coloca os outros 3 dedos. O dedo 3 na sexta corda, sexta casa, segunda corda. Dedo 2 na quinta casa, segunda corda. E o dedo 1 na quarta casa, segunda corda. E aí nós vamos tocar da seguinte maneira. Primeira. E aí depois toca segunda, segunda. E aí agora o dedo 3 ele desce, ó. E vai o dedo 4 para cima. Depois o dedo 2 desce. E por último o dedo 1 desce. E agora volta tudo na segunda corda. E assim por diante. Sempre cuidando muito a posição dos dedos nas casas. Beleza? Por hoje era isso, então pessoal, estou aqui com meu amigo Tânio, que fica sapateando no chão aqui e não me deixa gravar o vídeo, né? Então espero que tenha curtido o vídeo, que ele possa te ajudar de alguma maneira a evoluir a tua mão esquerda, o teu posicionamento de mão e o teu som. E é isso aí, até semana que vem, valeu!